Hoje vamos fazer esse leite condensado caseiro. Você pode usar esse leite condensado para fazer todas as receitas. Vamos precisar de uma xícara de leite em pó, uma xícara de açúcar e meia xícara de água bem quente, quase fervendo. Vamos colocar no liquidificador a água e o açúcar. Vamos bater por 2 minutos. Vamos acrescentar o leite em pó e bater por 5 minutos. Pode fazer com o leite da sua preferência. Fica bom com todas as marcas. Vamos colocar em um pote. Olha como a textura já parece leite condensado. Vou tampar e levar para a geladeira por 2 horas. Conserve na geladeira até usar todo o produto. Tirei da geladeira. Olha como fica igual o do supermercado. O sabor também fica igual.